Então esta é a opinião formal que nós temos no nosso programa, que eu acho que serve um bocadinho para pedir um bocadinho as vossas opiniões sobre o que viram. E ainda, a pedido da doutora Ana Paula, vamos deixar aqui nos últimos 10, 15 minutos, isso é uma opinião muito breve, porque eu não gostaria que tivesse muito formalismo, mas para concretizar aqui algumas ideias e tentar perceber como é que nós podemos avançar, quais são os passos. Vamos deixar os últimos 15 minutos para que vocês possam ver mais dois ou três laboratórios da doutora Ana Paula, deixando laboratórios da agrária, laboratórios da Escola Superior de Educação e da Enfermagem, que são mais uns 10 ou 12 laboratórios, para uma segunda visita em que nós vamos preparar com os investigadores para que vocês possam ver em tempo real o resultado do trabalho. Gostava de receber um bocadinho as vossas opiniões. Eu vou deixar ficar nesta pasta, portanto, o Tecnobrejo neste momento tem uma oferta para estudantes internacionais vindos para a porque o Sr. Presidente entende que há países que têm capacidade financeira para enviar alunos e há outros que têm menos capacidade financeira. Portanto, ele, devido às suas questões de formação, de crenças, e, portanto, acredita muito que haja. Que a formação e a educação é uma mais-valia para a educação do país. E, portanto, colocou-me claramente Angola e Moçambique como que são esses países que teremos que dar atenção para eles. E é nessa linha de trabalho que toda a equipa do Centro se preparou. Independentemente do que o Dr. Bruno já esteve em Baixada, já passamos algumas impressões relativamente a esta intenção de. Tentamos assinar um acordo de cooperação com o governo humano. Na altura disse muito bem, mas realmente não conhecíamos a instituição, nem sequer sabíamos que tinha aqui um instituto politécnico. No entanto, a oferta, as condições que nos apresentou foram aliciantes do que, de uma forma direta, fizemos chegar a nosso Ministério, que é o Ministério do Ensino Superior, onde funciona o Instituto Nacional de Bolsa de Estudo, que é uma instituição vocacionada a atribuir bolsas de estudo para os estudantes. Sendo o Instituto e uma das principais causas, uma das principais prioridades do Governo angolano apostar na área das tecnologias, achei que seria uma mais-valia também apresentar este dossiê que nos enviaram ao nosso Ministério para uma análise e depois provavelmente para possíveis cooperações.